numa distribuição Paradigma Filmes. Versão brasileira, Estúdio Áudio Brasil. Você pode me dar uma carona? Obrigada. É, claro. Belo carro. É seu? O que aconteceu? Meu marido. Eu disse que não estava traindo ele, mas ele achou que eu estava mentindo. E estava? E aí, ele vem atrás de você? Não vai mais. Ah, mas que merda! O que aconteceu, Playboy? Por que não perguntou por que eu estava fugindo daquele policial? Porque eu já sabia. O que é que você já sabia? Que você é um dos bandidos. E isso não te assusta? Claro que não. É por isso que eu estou aqui. Mas e quanto a você? O que tem eu? Do que é que tenho medo? Pouca coisa. Eu não acredito.
Acho que você tem medo de mim. Porque eu devia? Devia. Você não me assusta. Roger, você é um mentiroso. O que é que você está falando? Você sabe do que eu estou falando. A Estrada do Diabo. Las Vegas, fazendo acontecer. Obrigada, Padre O'Connor. O senhor é o melhor padre que eu já conheci. Sou só um dos muitos servos, Shelley. Você agradeça a Deus enquanto eu sigo meu trabalho. Está bem? Nós já vamos subir no ônibus. Legal, obrigado, Max. É, eu tenho que ir. Tudo bem e... cuide bem dos seus lindos bebês. Vou ser boa com eles, eu juro. Puxa, Charlie, não dá pra convencer a sua mulher a voar? São 3 dias no ônibus, é muito tempo. Tem certeza que vocês não querem ficar mais alguns dias? Oh, querida... a gente não tem tempo. É isso que dá ter 3 filhos. A gente não dá conta de visitar todos eles. Tchau, mãe. Sentirei saudade. Tchau. Bilhete, amigo. Ei, Joe. Daria pra você me acordar à meia-noite, por favor? Quer uma cantiga de niná também? Não. Eu não quero ter pesadelos. Bilhete. Obrigado. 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 Bilhetes. Esse banco é só para deficientes. Bilhete. Tá bom. Fugiu de casa. Você acha? Com certeza. Você deve saber. Tem bilhete? Ei! Deixa eu ver o bilhete. Olá. Muito bem, gente. Espero que estejam preparados, porque estamos indo para Las Vegas. Acha bonito?
Oi. Você tá com fome? A gente trouxe comida a mais, pode pegar. Não. Tudo bem. Desculpe incomodar, mas se você quiser companhia, eu tô sentada com um pessoal bem legal lá atrás. Ei, desculpe. Olá, eu acho que você deixou cair isso. Ah, é. Deixei cair. Nossa, ela é linda. É sua filha? Como é o nome dela? Rachel. Rachel? Deve ter uns 10 anos, não é? Tem 11. Igual a nossa netinha, Hayley. Ah, como aquela menina é precoce, eu vou te contar. Está se sentindo bem, querida? Com licença, falta muito para a próxima parada. É que a gente gostaria de esticar as pernas de vez em quando. Vamos parar daqui uma hora, mais ou menos. Dá para aguentar até lá? Ah, com certeza, a gente aguenta. Vão ficar num daqueles 5 estrelas? Ah, não, não. O nosso filho mais velho mora em Las Vegas e nós estamos aproveitando um tempo para visitar nossos filhos. Tudo de ônibus? Bom, de ônibus, de trem, de carro, qualquer coisa com roda. É. A Edna aqui não é fã de avião. Você quer um comprimido? Quero. Quero. E aí, gatinha? Yuhu. Que é? Qual é o seu nome? Vai se danar. Bonito. Foi a mamãe que ensinou a responder assim? Ei! Por que não vem sentar aqui atrás? Ela já tem onde sentar. Vai ver, ela não tá afim de sentar com você. Por que vocês não sentam um no colo do outro e vão cuidar das suas vidas? Quem sabe mais tarde. Tem muito chão até Las Vegas. Esse cara é meio estranho. É. Eu sei lá. Sou o Scott. Oi. Qual o seu nome? Randy. Eu sou Michelle. Billy. É uma viagem longa pra você fazer sozinha, não é? Quantos anos você tem? 17. Falou. Tá, se você tem 17, eu tenho 50. Eu sempre quis saber como é ficar com um cara dessa idade. Por que você não tenta descobrir isso agora, hein, gatinha?
15 minutos, não se atrase. Tá. 15 minutos. Hey, Joe, você dirigiu pior que a minha avó, hein? Quero ver você fazer melhor. Você tá de olho nesse aí de boné? Pode apostar que estou. Piastre de diabo, eu tenho que parar para mear. O que ele disse? Disse que até o diabo tem direito de mijar de vez em quando. Quer que compre alguma coisa, querido? Não, obrigada. Eu estou bem assim. Só vou tomar um pouco de ar fresco e esticar as pernas. Tá bom. Vai lá. Sua esposa parece um pouco enjoada. Será que é por causa da viagem? Não, são os remédios. Sabe, às vezes ela tem umas dores que vão e voltam. Problema de estômago? Não, é problema de cabeça. Ela tem um tumor do tamanho de uma bola de golfe. Imagina, os médicos nem conseguem chegar até ele. Os médicos de hoje não sabem mais de nada. É, pode parecer que não, mas a Edna é durona. Sabe, ela já passou por coisa bem pior. É. Ela vai conseguir. Imagina, ela ainda nem contou para os filhos. É pena ter que passar por isso. É. Ah, os jovens aí devem estar armando alguma coisa para a velha senhora. Cadê a velha senhora? O que deseja, madame? Um martini com vodka. Tudo com bem. Vodka? Eu me contento com um chá gelado. Ah, chá gelado. Um chá gelado saindo no capricho. Obrigada. Ah. A senhora tem um cara bacana. Ele é mesmo. Como está indo? Obrigada. Tá de olho naquela menina, não tá? Eu sei, eu tô sabendo. Ela é um pouco mais velha do que a Rachel, mas deve ser bem apertadinha. E essa aí ainda é virgem. Você é doente. Eu sei porque você está olhando tanto para aquela menina. Eu sei o que você faz com elas de vez em quando. Você é policial? Não, eu não sou. Eu sou o bicho papão. Vamos embora, gente. Estamos 6 minutos atrasados. Última chamada. Última chamada! Vamos lá. Tudo bem? Última chamada! Cadê aquele cara estranho? Deixa pra lá. O que vocês vão fazer quando terminar a faculdade? Chorar que nem um bebezinho, por causa da responsabilidade. É. O que vai fazer? Jornalismo. Só que televisivo. E o que é isso? Ela vai ser a mulher do tempo. Isso é difícil?
É um ramo com muita competição. Mas eu tô montando uma fita com alguns trechos de reportagem que a gente fez da faculdade. É muito chato. Você também é? Deixa pra lá. Pelo menos é alguma coisa. Já que as únicas habilidades que o Billy tem como homem é beber e ficar doidão. Ah, e por falar nisso, eu trouxe uma surpresa pra nossa viagem. Legal, passa pra cá. Depois, eu não quero ser uma má influência pras criancinhas. O que aconteceu com aquele sujeito que ficou lá no posto? Querem saber? Uma coisa é certa. Aquele cara era encrenca. Dava pra ver nos olhos dele. Ele parecia um viciado. Deve ser mesmo. Achei bom ele ter ido embora, para ser sincero. É. Ele não foi. Como assim? Eu não sei como explicar isso, Charlie. Mas quando vi, assim que ele subiu no ônibus, eu tive a pior sensação. Como se ele fosse... Como se ele fosse o quê? Eu não sei descrever o que parecia. Era como se a maldade pura estivesse vindo dele. Eu não sei dizer por que senti isso. Mas isso já acabou. Mas não acabou. Eu ainda estou sentindo a mesma sensação. Só que agora está vindo dele. Dele? Pode escrever o que eu digo. Tem alguma coisa errada com aquele homem. Eu posso sentir isso. Pode me dar um cigarro? Quantos anos tem? Qual é? É melhor não deixar o homem de camisa de flanela pegar você. Ele é padre. Mas até parece que eu tô mexendo com drogas. É melhor não estar, porque não tem ninguém aqui para te ajudar. Valeu. É uma situação delicada para mim também. Acho que a gente não devia continuar com isso. Desculpa. É só um bate-papo. Vou comer alguma coisa. Você quer também? Não, eu comi o dia inteiro. Tá. Depois a gente se fala. Tá bom. Oi. Oi. Parece que você fez amigos no ônibus. Pois é. Esse cara com quem você tá, ele é padre? Uhum. E você, você é freira? Não, sou assistente do Padre O'Connell. Esse é um código pra namorada? Não, ele é padre de verdade. Celibado e tudo mais. E aquele outro cara? O Max? Você devia falar com o Max. Aposto que vocês têm coisas em comum. Vem comigo? Ah, não.
Tá bom, a gente se vê no ônibus. Oi, se importaria se a gente sentasse aqui com você? Hã? Se importa se a gente sentar aqui? Ei, amigo. Querem sentar contigo? Ah, sim, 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 como não. Senta-te. Ah, obrigado. Que pena que não me ensinaram espanhol no meu tempo de escola, sabe? Latim não é uma coisa muito útil hoje em dia. É. Não tá afim de comer? Não tô com fome. Você é que sabe. Aqui está, sir. Eu posso sentar aqui? Pode, claro. Não sei onde estava com a cabeça. Eu não vou conseguir dar conta de tudo isso. Você quer um? Não, obrigada. Olha, eu vou jogar fora se você não pegar. Eu sou o Max. É, eu sei. A moça que é freira me falou. Quem? É Lisa? Tá aí uma coisa que ela não é. Ela é aquele padre. Estão tendo um caso? Não, ela é muito séria. E o padre também. Se você está dizendo. Sabe, eu costumava dizer isso o tempo todo. Como o quê? Que a razão de eu não estar comendo era que eu não estava com fome. Eu não queria que soubessem que eu não tinha dinheiro. Eu tenho dinheiro. Quanto tem? O bastante. Você roubou? Não. A minha mãe morreu quando eu tinha 12 anos. E eu achava que era homem o bastante para me virar sozinho. Então acabei morando num beco, perto de uma loja de bebida. Fez coisas malucas quando morava nas ruas. Foi quando o padre O'Connell me encontrou. Bom, agora eu ajudo a construir casa para gente que está um passo de ficar na rua. É engraçado o rumo das coisas, não é? Mas eu não estou na rua. Eu vou para Las Vegas para morar com o meu pai. Você sabe onde ele está? Eu encontro ele. É, talvez você encontre, mas, sabe, se não encontrar, não precisa acabar roubando o trocado nem revirando o lixo dos outros. Até mais. Tchau. Quer dizer que o antigo pecador está tentando salvar uma alma perdida. Que homem santo. Lisa, para com isso. Eu vi você falando com a Candy. É Randy. Ah, que seja. O Padre O'Connell vai ficar tão orgulhoso. Mas acho que você nunca disse para ele o que fez quando estava morando na rua. Olha, ele sabe que eu roubava. Mas e aquele homem que você matou a pauladas por 20 dólares o golpe? Quem foi que te contou? Oh,
Ou então aquela mulher que você espancou até a morte num parque. Mas ela só tinha 17 dólares na carteira. Como sabe disso? Ah, eu sei de muitas coisas. Ela não morreu. Claro que ela morreu. Mas você não fez aquilo só por causa do dinheiro. Você fez aquilo porque era divertido. Eu enxergo por baixo da sua pele de carneiro, Max. Você não quer ajudar aquela ovelha, você só quer comer. Ei. Comer o quê? O jantar. Eu estou com um apetite enorme. Disse que não estava com fome. Só que agora eu estou. E estou criando os meus próprios impulsos. Tchau, Max. Sua vez, amigo. É. Espero que tenha dormido bem. Do jeito que você dirige, sem chance. Sei, sei. Vamos embora, pessoal. O ônibus parte em 5 minutos. Vamos. Vamos, garoto, para o ônibus. Vamos, querida. Vamos voltar para o ônibus. Vem. Vem. Olá, tem alguém aqui? Caramba, essa gente some. Olá? Olá? Alguém aqui? Olá? Meu Deus! Você me assustou, cara. Eu estou preocupado. Parece que tem alguma coisa estranha no ônibus. Eu sei. Você quer voltar? Bom, vamos pegar o atalho. Vamos. Ah, espera. Pode esperar, tá faltando um passageiro. Não, infelizmente estão faltando dois, mas eu acho que eles podem ficar onde eles quiserem. Tá, eu entendo, mas ela tá viajando com a gente. Não podemos deixar ela aqui. Ela não vem. O que quer dizer com ela não vem? A sua amiga foi embora. O quê? Ela pegou uma carona. Não, a Lisa não faria isso. Eu vi a garota lá fora. Num caminhão grande. Ela entrou. E foi embora.
padre? Podemos ir agora? Ah, sim. Eu não entendo. Por que a Liz iria embora desse jeito? É, eu não sei. Ela estava estranha no restaurante. Dizendo coisas estranhas. Que tipo de coisas? Bom, isso não importa. Era só... Olha, eu sei lá, não parecia ser ela. Isso não está certo. Eu vi aquela mulher subir no ônibus. Bom, talvez ela tenha descido. E foi para onde? Bom, você ouviu o que o mexicano disse. Mas aonde ela foi? Isso não é da nossa conta, querida. Quem sabe ela decidiu voltar para casa? Quem sabe? Tem alguma coisa terrível neste ônibus, Charlie. Eu sinto. Querida, você quer um comprimido? Não. Olha, nós já estamos viajando há mais de 7 horas. Por que você não tenta dormir um pouco? Se o senhor ou sua esposa suspeitam de alguma coisa estranha neste ônibus, acho que seria uma boa me contarem. Ah. Tá bom. Ouvi uns boatos de que tem encrenca por aqui. De que tipo? Eu ainda não sei. Gente que vem e vai, agindo estranho. Pode ter a ver com drogas. Sabe alguma coisa sobre isso? Não. Vou ficar de olho em você e nos seus amigos. Olha, padre, no banheiro ela não tá, então a gente se encontra no café. Eu vou procurar um telefone. Tá. Que tédio. Eu tô acabada. Garotos, acho que é hora de um pouco de agito. É isso aí, vai na frente. Thank you.
Billy, o que é isso, hein? É ácido líquido. Meu amigo do laboratório faz isso para pagar a faculdade. Diga, vai, vai nessa. É isso aí. Você. Isso. Que gosto ruim. Que gosto ruim. Que gosto ruim. Eu sei, amar. Eu sei, amar. Sabe, é como um remédio, com bom motivo. Bom motivo. Você gosta? Olha, essa viagem vai ficar bem mais divertida. Cara. Você tá vendo? Oh, não. O que você tá lendo? Ah, é um jornal velho que eu achei na última parada. Isso é meio chato. Na verdade, até que é interessante. Escuta só. Algumas estradas nunca deviam ser trafegadas. Uma dessas estradas é a velha Rodovia 13. Esta semana marca o aniversário de 150 anos da lendária maldição de Ironforge.
Muitos dos habitantes locais acreditam que ela foi o começo do fim para a cidade fantasma abandonada. De acordo com a lenda, a filha do ferreiro da cidade, River McGraw, era tão bonita que alguns dos habitantes acreditavam que ela era uma bruxa. Me possua. Me possua. Eu sei que você quer isso. Eu quero. Eu quero você. Eu te quero. O que é isso? Tirem esse desgraçado de perto da minha filha. Não! Cala a boca, vagabunda. Não devia ter colocado essas mãos sujas nela, seu desgraçado! Mas de acordo com o folclore, River não era inocente. Agora vai ver ele morrer, que é pra prender sua cadela suja! Me dá sua alma, sua alma, sua alma. Me dá sua alma, sua alma. Toma. Os últimos 15 residentes de Iron Forge, Novo México, desapareceram numa noite sem deixar vestígios. O mistério se tornou tragédia em 1969, quando a conhecida seita Soldados de Deus entrou naquele vale e aparentemente cometeu suicídio em massa. As autoridades encontraram mais de 50 corpos empilhados, sem nenhuma pista sobre a causa da morte, exceto uma mensagem misteriosa que foi deixada. A palavra diabo, rasgada no peito do líder. O povo da região se refere à famosa estrada vicinal onde as mortes ocorreram, como a estrada do diabo, desde então. Paramos para abastecer. Podem descer. Só 10 minutos. Vai.
Ei! O que acha que está fazendo? Você quer olhar, é? Eu volto logo, tá, Scott? Onde é que você vai? Coisa de mulher. Eu já volto. Fique longe da rodovia da morte. Onde é que você estava? Eu estava mijando. Tem banheiro lá dentro. Eu estava marcando meu território. Você está cheirando a gasolina. E você está cheirando Shanna. Eu não acredito que você disse isso. É verdade. Está cheirando feito uma vaca. Ele também está sentindo, não é, padre? Cara, qual é o problema? O que é que deu na sua cabeça? Ah, não vem bancar o inocente. Você queria pegar a Michelle desde o dia que você viu ela, cara. Vai se ferrar, cara. É isso aí, vamos acertar o caminho. Rodovia 13. Ei, onde é que você está indo? É só um atalho. Atalho para quê? A maioria das pessoas odeia a rodovia 13 porque são mais 320 quilômetros sem um lugar para parar. Mas ela corta 3 horas de viagem. Tá legal. Rachel. Que é? Parece que um dos passageiros ouviu a história que o povo conta. O que houve, garota? Tá com medo que o diabo te pegue? Michelle, você tá legal? É, tô legal. Qual é o problema dele? Quem sabe ela voltou para a paróquia?
A qual é ela? Está bem. É, eu sei. Pelo vale adentro, vale a Deus. Solte a cabeça, ouça o vento soprar. Pelo vale adentro, vale a Deus. Solte a cabeça, ouça o vento soprar. Ouça o vento soprar, querido. O que é isso? Mas o que é isso? Desculpa, gente. Temos um problema aqui. Ele só pode estar brincando. Filho da... Alguém está sacaneando a gente. Dá uma olhada nisso. Eu vinha suspeitando que tem encrenqueiro aqui com a gente. Alguém neste ônibus não quer que o resto de vocês consiga sair daqui. Um de vocês fez um furo no tanque de gasolina. Olha, não pode ter sido um acidente. É um furo limpo. Feito com uma faca, talvez. Vamos descobrir agora mesmo quem é o rato. Cada um nesse ônibus vai esvaziar os bolsos. Que ótimo. E eu vou revistar cada centímetro do ônibus até descobrir qual de vocês é o responsável. Espera aí, não pode sair por aí acusando os outros desse jeito. Escuta, ninguém está acusando ninguém aqui. Ele tá. Deve estar maluco se acha que eu vou esvaziar o meu bolso pra você, velho. Eu imaginei que você ia resistir. Você é o suspeito número um da minha lista, garoto. Cuidado de apontar o dedo, Jojo. Ninguém nunca apontou pra você quando você quase matou aquela garota vietnamita ano passado. Engraçado como a sua mente prega peças em você. Faz pensar que a entregadora é uma guerrilheira disfarçada, tentando chamar os colegas. Ei! Me dá isso! Me dá isso! Joe, eu te peguei, vagabundo! Vem cá! Joe! Pra trás! Me escuta! Escuta aqui, Joe! Agora, só porque ele tem uma faca, não quer dizer que ele é culpado. Mas, Joe, até eu tenho uma faca. É. Escuta, a gente tem que pensar em sair daqui. Vai passar outro ônibus por aqui? Tem um ônibus. É, quando? Dá pra gente esperar por ele? Ah, a gente pode esperar. Ah, mas a que horas ele vai passar? Terça-feira que vem. E nós não podemos chamar o resgate? Não tem resgate nessa região. Onde é o posto de gasolina mais próximo? Fica a 160 quilômetros. É claro, e você pegou o atalho. Ei, e aquilo ali? Aquela não é a cidade fantasma que Max leu para nós? É. Onde aquelas pessoas sumiram nos anos 50. Aquela casa, na esquerda, parece um celeiro. E se for um celeiro, lá deve ter um trator ou um carro. Alguma coisa que use gasolina, não é? Muito esperta, garota. Vamos esperar que lá tenha diesel. Eu vou lá olhar. Ninguém sai deste ônibus. Entenderam? O que aconteceu? Estamos com um problema. Tenho que encontrar diesel. Quer que eu vá com você? Não. Não deixa ninguém descer desse ônibus. O quê? É sério. Ninguém desce desse ônibus, entendeu?
Oi, por acaso algum de vocês teria algum tipo de fita? Pode ser a fita isolante. Bom... isso aqui serve? Mais alguém? Iron Forge. E aí, conseguiu? Não. Eu não acredito nisso. É só isso que nós temos. Só esse esparadrapo. Isso nunca vai segurar. Padre, você assustou a gente. Ah, desculpa. Quanto acha que isso vai aguentar? Uns 50 quilômetros. 50 quilômetros? É, 70 no máximo, contando com a sorte. Isso é, se o diesel não vazar com calor e a vibração não soltar todo o remendo. Que ótimo. Mas vale a pena tentar. Vamos esperar que o nosso homem ache alguma coisa. Vem comigo. Que? Cadê o motorista? Eu não sei. Ele sumiu. Agora vem. Para onde? Olha, eu preciso da sua ajuda. Sabe, é que eu tive uma ótima ideia de trabalho para o currículo. Alguma coisa com toque um pouco mais sensacional. Por que você não chama o Billy para fazer isso? Ah, o Billy anda muito babaca. Olha, eu não sei se é uma ideia tão boa. Por que não? Porque tem muita coisa esquisita rolando aqui. Quer dizer, o motorista parece que endoidou e eu não estou muito afim de ficar passando longe do ônibus para encontrar esse cara. Olha, se aquele maníaco doidão do motorista aparecer por aqui, eu... protejo você. Ah, ótimo. Vai, anda logo. E aí, consegue pegar a placa? Consigo. Dá pra pegar a placa? Aham. Como é que tá a minha maquiagem? Tá boa. Mas só boa? É, tá boa. Você pelo menos deu uma olhada. Olha, você está linda, tá? Agora vamos lá, vamos fazer isso e cair fora.
Nós estamos aqui hoje, na velha rodovia 13, na frente dos portões de Iron Forge, Novo México, da antiga vila mineradora. Nada restou nesta cidade fantasma, além de um mistério que já dura décadas. O que aconteceu em julho de 1958, quando os últimos 15 moradores desapareceram sem deixar vestígios? Venham conosco numa jornada ao passado, onde vamos descobrir a sequência terrível de fenômenos paranormais dentro dos muros de Iron Forge. Corta! E aí, como foi? Foi ótimo. Que bom. O que você vai fazer? Como assim? Vamos filmar o resto lá de dentro, tá bom? Eu pensei que era só isso. Scott, isso só deu uns 15 segundos. Não é suficiente para conseguir um emprego. Olha, eu é que não quero entrar aí. Ah, vai. Não é nenhum bicho de sete cabeças, né? Michelle. Eu tô falando sério. Eu acho que você não consegue entender como vai ser difícil para mim uma vaga em reportagem. Todos os formandos em jornalismo do país inteiro vão tentar o mesmo emprego. Eu preciso de alguma coisa a mais, além da droga do meu diploma e um currículo magrelo de papel para me destacar. Tá. Por favor. Eu preciso muito disso. Ah, que droga. Não acredito. Michelle, eu não acredito que... Michelle! Michelle! Eu tô falando sério, hein? Michelle, o que é que... Ô, Michelle! Isso não tem graça, Michelle, dá um tempo. Michelle, eu não... Isso não tem graça. Ah, qual é, Scott? Cadê seu senso de humor? Ficou do lado de lá do portão. Vamos lá. Ora, quem diria, menina? Eu não acredito. E aí, dá pra gente andar logo? Scott, eu juro, você tá pior do que uma menina. Nossa, isso aqui é demais, né? Eu tô me imaginando no futuro aqui. Sim. Sabe, quando você estiver levando uma vida de prazer, porque eu vou estar bancando você e o Billy com meu salário de 7 dígitos, vocês vão me agradecer por isso. É, tá, tá. Ai! Quê? Ai, que droga! O que foi? O que aconteceu? Eu machuquei a minha mão. Mamãe, eu não vou morrer por causa disso. Tétano nunca fez mal a ninguém. Deixa ela assim. Eu vou dar um jeitinho nisso. Tá? Peraí. Você não tem que fazer isso. Bom, não posso deixar você sangrando. Na roupa nova, não é? Posso? Eu queria que o Billy fosse como você. Tudo bem, vamos lá, vamos gravar. Os moradores de Iron Forge poderiam ter sido vítimas de abdução alienígena? Ou poderia existir alguma outra explicação melhor, como uma gigantesca bolona azul? Tudo bem. Rodando?
Desde que a cidadezinha foi abandonada no fim dos anos 50, poucos voltaram a cruzar suas fronteiras em busca de pistas sobre o que aconteceu com os moradores desaparecidos. Mas Iron Forge está localizada, podem acreditar, a menos de 100 quilômetros de Roswell, Novo México, considerado um campo de pouso de OVNIs por mais de meio século. Poderiam os moradores de Iron Forge ter sido vítimas de abdução alienígena ou... existe uma explicação para esse desaparecimento em questões bem mais terrestres. Droga! Vamos embora! Continua filmando. Tem alguma coisa acontecendo aqui. Isso definitivamente é um contato sendo testemunhado de algum tipo. Essa pode ser a primeira gravação da história de um contato extraterrestre. Não, Michelle! Cadê o Scott? Saiu correndo. Acho que ele pensou que você estava bem sozinha. Você está sangrando. Já parou de sangrar? Não parou, não. Ele, você tá me machucando. Que... para. Acho que eu ia te machucar. Hein? Cadê o seu senso de humor? Viu? Eu sei beijar o seu corte que nem o Scott faz. Do que você tá falando? Eu sei o que você quer que ele faça com você. Eu não quero que ele faça nada. Cuidado. Eu sei quando você tá mentindo. Eu não tô mentindo. Acabou de mentir. Eu não acredito. Você acabou de mentir. Eu posso ver dentro da sua cabeça. Eu sei até o que você sonha à noite. Hã? Para de ser nojento! Deitar no chão do celeiro. Mãos amarradas nas costas. Como é que você sabe disso? Eu sei de muita coisa. E agora você também vai saber. Quer saber? Vai se danar, vai! Você tá me machucando. Gata, acredite. Isso vai doer muito mais em mim do que em você. Alguém ouviu isso? Santa Maria, Santa. O que aconteceu? Mas cadê todo mundo? Você ouviu o grito? Isso dá pra gente voltar pra cidade? Isso não importa. Vamos sair daqui. Nós não vamos a lugar nenhum. E por que não? Porque o Joe está com a chave.
Será que alguém pode colocar esse combustível aí para mim? Aonde você vai? Isso já está demorando demais. É, mas a gente tem que ficar aqui. Tá, você fica. Eu sei porque as pessoas estão desaparecendo. Alguma coisa veio atrás de nós. E eu corri. E eu pensei que era o velho motorista. E aí eu vi ele. Ele estava seguindo alguém. E aí eu pulei nele. Eu bati na cabeça dele. Ele pode estar morto, eu não sei. Ele pode estar morto. E aí eu me escondi. Aí eu vi. Viu o quê? Eu não sei. Como um demônio. Cadê a Michelle? A coisa estava dentro dela. Mas estava num... Eu não sei. Aí eu vi ela agarrar o motorista. E aí aquilo saiu de dentro dela. E então tomou conta dele. E ele a matou. Agora está no motorista. Estava preocupado com você. Um garoto pulou em mim. Fiquei desmaiado não sei quanto tempo. Você remendou o buraco?
com uma fita. Não vai aguentar. Eu sei. Tem uns remendos de pneu lá no celeiro. Acho que isso ia selar o buraco de vez. O que você acha? Boa ideia. Vamos lá pegar. Vamos. Ei, o que você está fazendo, Joe? Ei, ficou louco? O que é isso? Para com isso! Isso era para apertar as rodas? Então larga! Larga! Então era isso, não foi o Billy. Foi você quem fez o furo no tanque. Você acabou de se entregar. Do que você está falando, Joe? Você está brincando? Não dá para pôr um remendo num tanque de diesel com esse material. O Hector saberia disso. Ah, você ficou louco, Joe? Sou eu, é o Hector, Joe! Eu não sei quem você é. Mas não é o Hector. É isso, sim. Eu tenho uma centena de nomes. E mil faces também. E agora, eu vou ser você! Pegou. Eu consegui o sinal. Chaves. Meu Deus! Ah, não! Agora foi. Vamos lá! Ah? Padre. Olha lá! O que foi? Onde você foi? Max, vê se encontra ele. Tá. Procure ele. Oh, meu Deus! Eu vou. Achou ele aí? Ele não tá lá. Fecha isso! Fecha essa porta! Fecha!
Max! Para fora do ônibus. Todo mundo para fora. Todo mundo para fora. Saiu do ônibus! Saiu agora! Não! Oh, meu Deus! Você está bem? Teve um acidente de ônibus. Estão todos mortos. Oh, meu Deus. Entra. Obrigado. Obrigado. E aí, o que aconteceu? Você não acreditaria se eu contasse. Como dizem por aí, o primeiro a mentir nunca tem chance. Eu preciso das pílulas!